ganhou o Oscar. Sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Dá um frio na barriga quando a tua bunda mexe. Se inscreve no canal pra você continuar assistindo esse vídeo e outros. A gente já teve inimigo oculto, que tá fenomenal. Já tivemos amigo Lati, que tá fenomenal. Agora estamos no nosso amigo oculto. Quem não for inscrito não vai ganhar presente de Natal esse ano. Vixe. O print do Natal vai visitar você. Cara, eu quero saber, eu quero saber, eu quero saber de verdade aqui. Ai, você pode confirmar pra mim. Isso aqui é vermelho? Oi, gente, não tô entendendo. Falaram pra gente. É só foi avisado. Gente, tem que vir de vermelho. Isso aqui é vermelho e arroz. Denúncia. Isso aqui, olha, isso aqui é vermelho? Isso aqui tá laranja. Vermelho. Tá vermelho. Agora, olha, é esse aqui que eu tô mais em dúvida. Será? Olha, esse eu tô mais em dúvida. Oi, gente. Esse aqui é vermelho. Gente, precisávamos de um Grinch. Ah, Carol veio de árvore. Ela não vai vir mais Natal, vermelho. É isso. E ela vem de vinho, gente. Isso aqui não é vermelho também, não? É. Tu pode ver. Não tentando me calar, mano. Querendo identificar você. Cadê a tabela de cor? Eu e o Ricardo estamos na mesma cor. Fala, é, quase. Eu quero saber o seguinte. Ó, na ceia do Natal aqui, quero saber se o boy da Ayla vai vir. Amigo Lati, nem no Inimigo Oculto, que ela tá de cirurgia, mas no Amigo Oculto a gente já começou, aí tudo tem limite, né, amiga? Bom, gente, vamos começar nosso Amigo Oculto, então. Mas se inscreve aí no canal, bora chegar em 15 milhões de inscritos. É esse o presente que eu peço pra vocês de Natal, de verdade. E pode ter certeza, se a gente chegar em 15 milhões de inscritos ainda esse ano de 2023, você vai ganhar um presente, o melhor presente que vocês já ganharam em todos os Natais da vida. Então se inscreve aí no canal do pai, da mãe, da avó, da tia. É de graça e vamos chegar em 15 milhões. No valor de R$150 do canal. Acima disso, é do seu bolso. Vamos tirar o amigo oculto. Bora! Vamos ver se vai ser de primeira. Vai pegar na minha mão. Pega e vai pro canto visualizar. Ih, não pode, não pode. Ai, meu Deus. Deixa eu ver. Nossa, ih, já tirei, já sei. Não... Tirou você mesmo? Não, não, tirei, não. Eu não tirei eu mesma também. Será que de primeira deu certo? Não foi eu mesmo. Também não tirei eu mesma. Deu certo! Vocês, vamos ver nosso amigo oculto como será. Galera, viemos no shopping porque, tipo assim, shopping é o shopping tem tudo. Por mais que a gente já tentou, às vezes, ir em outra loja, praticamente todo mundo vem no shopping. A gente já tentou ir em outra loja, aí vai em outra loja e fala, vamos pro shopping? Vamos pro shopping. Aí volta pro shopping. Então já vim pro shopping direto. Então, ó, o que acontece? Vim pro shopping. Eu tirei a Ayla. Tô pensando, às vezes, comprar algum perfume. Por que que acontece? Porque eu já tô pensando em talvez comprar um presente pra ela trocar. Porque eu não sei muito o gosto, entendeu? Eu não quero correr o risco de comprar uma coisa que ela não vai usar. E roupa, eu acho que é uma coisa muito específica, sabe? Então eu acho que eu vou em loja de perfume mesmo. Tropinha, já cheguei aqui no shopping. Pra ver se eu acho algum presente aí pra pessoa que eu tirei. Não vou dar spoiler. Quando eu achar alguma roupa, vocês vão saber mais ou menos. Eu acho que vocês vão começar a se tocar praticamente quem que é, mas eu tô procurando roupa, sabe? Roupa, tênis não vai dar, mas tô procurando mais roupa, tipo blusa, camisa, umas coisas assim. Vou mostrando o que eu achar. Meus amores, cheguei aqui no shopping. Eu amo que eu tô nessa parte de Natal aqui, que é a coisa mais linda do mundo. Então, gente, eu não sei o que que eu vou comprar pro meu, mas eu volto aqui, eu vou ir passeando aqui pelo shopping pra ver as lojas, pra entender, entendeu? Porque eu tô sem ideia, por enquanto. Gente, meu amigo oculto é muito difícil e fácil ao mesmo tempo. Porque eu conheço muito do meu amigo oculto, mas assim, vocês vão saber, mas é bem difícil escolher alguma coisa pra esse amigo oculto. Mas eu vou tentar ser criativa e na linha de raciocínio desse amigo oculto. Vamos ver, né? Tô no shopping e vamos passar nas lojas aqui e ver um presente bom pra esse amigo oculto, porque eu amo demais. Gente, já vim aqui no shopping e eu vim numa loja que tem um tanto de, tipo, de coisinha assim, tá ligado? Pra procurar um presente pro meu amigo oculto, porque ele gosta muito. Na verdade, eu tô perdido, gente. Meu amigo oculto é muito difícil de eu dar um presente. Porque, tipo, eu conheço, mas eu não conheço, entendeu? Eu tava pensando até dar um chinelo, uma Havaianas branca. Só que eu acho que ela não gosta, porque ela nunca usa. Galera, eu tô aqui já no shopping. Olha que legal, olha que lindo. O shopping tá todo decorado. Só que eu tô com muita dúvida o que que eu dou de presente pro meu amigo oculto. Vou em alguma loja ali, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu tô em dúvida. Não vou mostrar o presente que eu escolhi, né? Mas é isso, vamos dar uma volta. Se eu ver alguma coisa interessante, prometo que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês já ficarem tentando adivinhar quem é que eu tirei. Eu tô muito em dúvida se eu dou alguma coisa de beleza, de estética, ou se eu dou um
garrafa térmica. Gente, eu não sei o que vocês acham, gente. Uma garrafa térmica, eu acho que uma garrafa. Que ela tava falando mesmo esses dias que ela tava precisando. Essa pessoa soltou pra gente que tava querendo uma garrafa térmica. E já aí tem eu... tempo até que ela tá falando. Disso, né? Tá, então a gente tá assim, será o que eu dou? Porque eu sei que ela gosta também muito de sabonete. Perfumaria. Era isso. Perfumaria. Aí dá pra ficar indeciso um pouco. Pois é, acaba que eu tô um pouco indecisa, mas aí a gente vai dando mas uma olhada. Mas a vibe, tá uma vibe do calor também. Mas vamos ver, vamos olhar, né? Vamos olhar e ver, né? Gente, eu tô feliz com a pessoa que eu tirei. Por quê? É uma pessoa que é fácil de dar presente. Tudo agrada essa pessoa. Eu tô mais feliz ainda pelo fato de que nem sair de casa eu vou precisar. Porque eu tenho o meu amigo, né, que tem uma loja de vender um monte de coisa, tá entregando agora nesses momentos finais, assim, de Natal. Eles estão funcionando todos os dias e tudo mais. E eles estão entregando. E aí, eu já visualizei uma coisa na loja desse amigo meu. E eu vou entrar em contato aqui, ver se ele me entrega aqui em casa. Porque, juro, eu amei esse amigo que eu tirei. Sem dar muitos spoilers, é uma pessoa que, tipo, tá feliz com tudo. Cheguei e eu tenho um presente imenso pro meu amigo oculto. A pessoa que eu tirei, eu sempre falo que não é fácil, né, gente? Mas é realmente... Não acho fácil, não. Mas eu tô com um presente na cabeça, que é um boné. Acho que já entreguei que é homem, né? Porque eu não sei que não usa boné. Mas, assim, essa pessoa, ela gosta de usar boné. Eu já reparei isso. Então, talvez, eu vá por esse caminho. Vamos ver se eu acho alguma coisa assim. Se não, eu vou pelo caminho das roupas, tá, gente? Eu quero dar alguma coisa nessa vibe pra pessoa. O que acontece? Ela também gosta de ler. Talvez um livro... Mas dá livro de amigo oculto, eu acho que... Não sei, né? Não sei. Livro também, acaba que o gosto é muito específico, né? Tipo assim, livro, às vezes o gosto da pessoa não é o mesmo gosto que o seu. E às vezes até uma história, igual filme. Por mais que você goste muito ali do filme, você indica pra outra pessoa, a pessoa fala, não gostei tanto. Ó, eu sei que ela gosta de cultura pop, né? Tipo assim, coisas Estados Unidos e tal. Tô aqui no setor aqui. Vamos ver, tô pensando. Mas eu acho que eu vou dar um perfume meu. Minhas vidas, eu passei por várias lojas, mas eu ainda tô pensando, porque eu quero acertar mesmo da música. Todo presente, assim, eu quero acertar. Mas é verdade. Mas vai dar certo, eu vou olhar mais coisa aqui e eu vou mostrando pra vocês tudo. Ó, galera, primeira compra deu 109 já. Vou escolher essa blusa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês depois que já tá dobrada. Aí é isso. Vim nessa loja de tênis aqui, meus amores. Olha esses tênis mais lindos. Eita, que é babado puro. Mas o valor realmente ultrapassa um pouquinho os 150. Acaba aqui muito, né? Ah, entendi. Aí, tropa, ó. Tinha essas opções, as que já ia passar do valor. Aí eu peguei essa aqui, ó. Só que da cor branca, tá vendo? Achei da hora. Aí ela tá 109. Aí agora eu vou olhar outra coisa. Gente, eu tive a ideia de dar um difusor pra quem eu tirei. Só que tá difícil de achar isso no shopping, porque todo lugar que eu acho é tipo R$400, muito caro. Eu queria um mais baratinho, né? Tô querendo gastar muito, não tô podendo. Vim aqui olhar mais tênis, meus amores, porque assim, eu vou dar um spoiler da minha pessoa. A minha pessoa ama tênis, ama, gosta muito, assim, ela sempre tá bem envolvida nas tendências de tênis que estão usando, né, que estão na moda. Eita, gente, que é isso? Sério. Eu tô subindo aqui, indo pra loja de roupa, quando eu avistei... Cadê? A loja... Eu amo Havaianas. E eu acho que é um presentão ganhar Havaianas. Porque nunca é demais, entendeu? Então lá eu vou olhar, porque talvez seja uma boa forma de começar a presentear a pessoa, entendeu? E mais uma vez, vocês nem vão saber quem que é. Porque qualquer um pode ganhar Havaianas. A gente ama, né? Eu amo. E é isso. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver se eu acho alguma coisa. Acabei de comprar o presente. Não vou mostrar aqui o que que é. Pra vocês verem lá na hora do vídeo, lá na hora de mostrar. Deu menos ainda do que eu imaginei. Agora eu vou completar com alguns chocolates. Família, como eu já comprei blusa, eu não tô querendo comprar outra blusa com esse valor. Aí eu tô pensando em short, alguma outra coisa, se pá meia. Vou ver se eu acho mais coisas aqui. Ó, se eu não tivesse comprado nenhuma camisa ainda, definitivamente essa aqui eu ia comprar com o Taílio, ó. Tá R$80, muito foda ela. Gostei demais. Aí o short tá 100, já ia passar bem do valor. Vou ir em outra loja, vou ir na Renner pra ver se eu acho. Vim numa loja de Funkos, meus amores, porque outro spoiler, minha pessoa gosta muito de Funko também, ela coleciona. Eita, que esse ponto, né? Essa altura do campeonato vocês já devem até saber, né? Vocês assim, ó, ela não tem como esconder mais não. Enfim, mas tem vários, olha. Ai, que lindo. Só que realmente, gente, o preço tá salgadinho. Tá numa faixa de R$300, acaba que 300 pega um pouco, né? Galerinha, eu acho que tênis é sempre uma boa opção, sabe? Ainda mais um Air Forcezinho assim, branco, ó. Eu acho lindo, só que o valor tá um pouco fora. Não sei, vamos ver, vamos olhar mais coisas. Tem muita opção de tênis aqui. Acho que eu dei um spoiler bom aí pra vocês pensarem quem que é que eu tirei, hein? Gente, nessa loja tem tanta coisa legal. Vou mostrar pra vocês, olha, essas garrafinhas. Ó, gente. É na estrada. Mostra pra gente. Tem um monte, gente. Tem uns canecos bonitos. Pense, fora da caixa.
Amiga, tipo assim, uma vibe, tipo assim, amo você. Eu sabia que você existia. Olha isso, que coisa mais linda, né? Gente, tem muita coisa legal nessa loja. Olha isso. Tô na Renner agora. Aí agora eu tô vendo se eu acho bermuda. Com essas aqui, ó. Eu gostei dessas. Só que elas tá... Já tá 100 reais, tá vendo? Mas elas é legal. Se passa, ó, se eu gostar de alguma blusa, eu vou levar mais uma blusa. Porque também tem muitas bem legais. Olha aquela ali pra você mostrar pra vocês. Gostei dessa grafite aqui, hein? Se pá, vai ser ela. Ó, tá de lá. Gente, o Matheus tá me ajudando. Maravilhoso. Gente, a minha pessoa também ama um cafezinho. E olha que lindo. Olha, tem... Olha, amor, gratidão. Ai, gente, amei. Eu vou olhar aqui uma canequinha e já mostro pra vocês que eu tô quase comprando tudo. Matheus, gracinha, obrigada. A gente veio em outra loja pra gente dar mais uma olhadinha. Que vai que, né? Vai que, né, Isaac? A gente muda de ideia. De algum jeito, aparece aí. Uma gente, oportunidade única. Acaba que a gente fica sempre em dúvida, assim, pra sempre dar presente. Dúvida. Eu acho um pouco difícil dar presente. Mas eu acho sempre difícil dar presente. Às vezes é bom ter uma opção só. Você tem mais de uma. Você fica muito em dúvida. Mesmo. Cara, então vamos continuar olhando aqui e a gente vai mostrando pra vocês. Ó, a blusa tá 60. Eu gostei dessa bermudinha, ó. Lá tá 99, tá vendo? Essas aqui é legais também. Comprar um chocolatinho mesmo. Eu vou ver se eu acho mais alguma coisa. Vou dar mais uma voltinha aqui no shopping e já mostro vocês mais coisas. Pronto, finalizei minhas compras. É isso, galera. Vamos ver o que dá. Vim aqui olhar uns livros pro meu amigo oculto. E a minha pessoa gosta de ler. Então estou aqui procurando um livro que eu acho que ela vai gostar. Mas eu acho que vou levar um livro, viu? Porque é bem a cara do meu amigo oculto. Ai, que lindo, gente. Como eu amo, viu? Livraria. Gente, eu sou suspeita. Amo, amo, amo. Gente, finalizei minhas comprinhas. Escolhi uma coisinha que eu acho que essa pessoa vai gostar, porque é bem linda. Sim, é linda, é linda. Eu não vou contar pra vocês o que é ainda, mas assim... Já assisti. Tá de Mônica, não tá? Gente, tá linda demais. Como é que ela gosta? Tá de Mônica. Ó, essa aqui é aquela pagana que todo mundo tá falando, gente. Não é essa daqui, não. É essa. É uma boa, um bom presente pra dar, hein? Eu acho que nunca é demais. Havaianas nunca é demais, vocês sabem disso. Gente, eu vim aqui nessa loja, tem muita variedade de coisas, tanto pra homem quanto pra mulher. Então eu acho que aqui eu vou achar coisas boas e coisas, assim, diferentes, né? Pra presentear. Acho que meu amigo oculto vai gostar muito. Bom, galerinha, é isso. Decidi já. Já tô aqui pagando, vou comprar esse aqui mesmo. Vocês vão ver já. E eu acho que eu fiz uma boa escolha. É isso, vamos lá. Acho que a pessoa vai gostar. Eu comprei o que eu vou dar pro meu amigo oculto. Eu comprei duas coisas, passou. Mas meu amigo oculto merece e eu vou inteirar, não tem problema nenhum. Porque eu acho que meu amigo oculto merece até muito mais do que isso. Compra feita. Comecei bem, eu acho. Agora é seguir. Vamos ver se eu acho, né, as roupas que eu tô procurando. E eu acho que meu amigo oculto vai gostar, gente. Eu tô indo, assim, uma vibe meio meu coração, né? Vamos ver se eu vou acertar. Tem pessoas aqui. Tem gente aqui. Tem galera aqui. Mas eu não vou perguntar, não, gente. Pra não... O meu já tá embrulhado. Ah, já tá fechado. Então nem vai. Já tá embrulhado. Quando a Ayla chegou, já tava embrulhado. Falei, graças a Deus. É sobre isso. A dela ali também, o meu tá aqui. Terminei, gente, ó. Fiz as minhas compras. Galerinha, se eu escolhesse um óculos também, meu amigo oculto ia gostar muito, tá? Olha esse aqui, tem vários óculos muito bonitos aqui, ó. Olha, e tá com desconto ainda aqui, ó. Bom, eu tô em dúvida se era melhor ter comprado óculos ou se essa coisa que eu comprei valeu a pena. Vambora. Eu tive uma ajuda, então foi um pouco mais fácil. Ajuda de quem? Da vendedora. Aí, Giovana! Não, você perguntou pra mim. Aí, Giovana! Vendedora, aí. Vendedora, normal. Vai tomar um couro. Seguinte. Vai tomar um couro em casa. Seguinte, vamos lá então. Então começa então, Ricardo. Começa então. Começar? Pode. Meu amigo oculto é uma pessoa muito incrível. Eu gosto muito dela. Eita! Dela pessoa, dela mulher. Ó, tá aí, tá no ar, ó. É uma pessoa que ela... Luiz! Tadinho, por que ele não tá aqui? Inclusive, eu chamei aquele safado, não quis vir pra BH. Ó, vou soltar uma coisa que vai matar a charada na hora. Ela tá numa empreitada de um relacionamento... É um kit. É um kit. Ah, agora que o cara apaixona mesmo. É um kit. Vai, gente, eu sou, né? Tem essa vibe, né? Fazer o quê? Aí, ó, foi um kit. Ai, que delícia! Que aí, se não gostar, dá pra trocar também. Amei, amei. Fica de uma vista amigo. Eu gostei do cheiro. Nossa, o sabor de nuvem. Nuvem. Gente, nuvem é uma coisa mais celestial, mais... Uma coisa mais clean. É mais clean. Silêncio. Silêncio! Ai! Vamos!
Tem um chocolatezinho pra você ficar. Ai, que delícia. Deliciar. Ah, gente, silêncio, por favor. Ricardinho, eu vou ter que rasgar a casa. Esse aí tá meio complicado. Desculpa, viu, gente? Espera aí. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Ricardinho, muito obrigada, amiga. Gente, amei. Sinto palmas. Ela merece. Ela merece. Tem que usar já, né? Passa uma palma. Não, vou passar agora. Ah, vai ter que abrir. Peraí, é a hora da verdade, hein, gente? Ó, vamos lá, peraí, gente, Ó, muito bom. Eita, nossa, eita, nossa, eita, nossa, eita, cheirosa, eita, cheirosa. Meus amores, o meu amigo oculto, ele é assim, eu amo de paixão mesmo, assim, de dói, sabe? Dói meu peito, dói meu peito. E é assim, o ABC é muito inteligente, a mente é uma mente assim, não é você! Ela disse que ama de paixão. Tem uma mente assim, brilhante, assim, é genial, é genial. A mente é genial, mente brilhante, é incrível, tem ótimos conselhos. Corre pra abraçar! Você não tem, tá? Ah, que lindo. Muito bom, muito bom. Café com Deus, pai. Nossa, você arrasou muito, porque pergunta boa, Felipe. Não, eu tava procurando esse livro no aeroporto, vindo de São Paulo pra cá, não achei. Eu vou bem ler. Glória a Deus. Glória a Deus. E eu comprei uma caneta, porque o PH escreve muito. É perigoso, é o que mais escreve. Nossa, e é uma caneta mais. E ela é recarregável. Obrigado, ou seja, você vai lá. Lindo demais. Arrasou. Tem mais, gente. Tem mais. Caramba! Não para, meu Deus. E uma canequinha que o PH ama um cafezinho, né? É verdade. Todos os anos, né? Eu amo um café. Linda! Toma. Tomando medidas. Você acertou o Chico. Parabéns. Ai, se ele falar que é uma pessoa muito especial, é você. Sabe o que eu acho? Eu acho que ele só tá assim, ó. Uma pessoa genial. Eu acho que na hora só pode ser um favor. Pode ir? A pessoa que eu tirei tem o QI elevado. Achei e falou assim, esse horário eu vou estar gravando pra atrapalhar o vídeo. A pessoa que eu tirei é uma pessoa muito especial pra mim. É uma pessoa... Ela tem muito amor. É uma pessoa que tem uma bondade no coração gigantesca. E é uma pessoa que eu amo muito. Tô na dúvida entre Camus ou Júnior. Eu também, eu também tô muito. Eu sou demais, eu sou demais. Eu tô na dúvida entre eu e Camus. Eu acho que é o dia. Eu tô entre todo mundo. Ai, Ricardinho também, verdade. Mas não, entrega mais, PH. Entrega mais pra gente. É uma pessoa que me completa e me faz cada dia melhor. Eu falei assim, mô, me conta quem você tirou. Aí ele, conta. Mentiu pra mentir. Olha que lindo, mô. Ela merece. Ela merece. Ela merece. Lindo. Que chique, gente. Bonito, bonito, chique. Vou até fazer exercício agora, uai. Não é 150 reais, nunca. Então, gente, meu amigo oculto é uma pessoa que eu admiro muito, muito mesmo. Eita, que linda. Ela é muito estilosa, assim. Ah, é aqui, ó. Essa vai matar. Ela é uma mãezona. Abre, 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 abre. Vamos
um tiro. Verdade. Gente! Que lindo! É uma garrafa térmica. Gente, e você precisava, né, amiga? É isso, Camis. Ela viu com as garrafinhas de água lá no supermercado. Com aquelas negócios de conforto. Era quase isso, cara. Entendeu? Agora ficou quente, tadinha. No final do dia, a gente, ô, prima, tá precisando de uma garrafa. E ela ficava assim, ai, tô precisando de uma garrafinha. E eu falei, é hoje. Obrigada, amiga. Que linda essa imagem, gente. Bom, vamos lá. Meu amigo oculto é uma pessoa... Ele é muito legal. Deu, ó. Agora sim. Vai lá, gosto, tá sempre se vestindo muito bem, é um cara que tá atualizado aí nas redes sociais, ama dançar. Ah! Ah! Eu tô começando a ó, já foi o primeiro. Comprou. A banana sempre arrasa, é, né? É pelo assim, essa... Ah, oi, né? Ele só vinha com aquela blusa de time, gente. É um problema de quem namora. O namorado vai gostar de uma blusa de time, né? Aí, ó. Isso. Meu amigo oculto é uma pessoa. Não é tão gente boa, sabe? Mas, ó. É uma pessoa que, ó. Eu acho que eu vou falar o começo, todo mundo já vai sacar mais ou menos. Já saquei, é tão gente boa. É. A gente já tem. Acho que é o Jimmy. A gente já tem. Isso aí não sou eu, não, cara. Tenta dançar. Jogar videogame. Ricardinho. Tenta ser engraçado. Tô zoando, ele é bem engraçado, sim. Só que joga mal. Já sabe o que é? Não, é eu. Essa aqui eu vou matar agora. Ela é Ele é, inclusive, muito bom pra tatuar, já que você quer. Deixa eu ver. Já cheirei. Gostei mesmo. Achei muito bom. Gostou? Muito bom. Olha, amor é bom pra meu presente. Caramba! Vermelho, é a única vermelha que eu tenho. Não é, não? Por causa, você tá querendo falar alguma coisa? Essa vermelha, inclusive, foi do amigo oculto do ano retrasado, não foi? Foi o que a Gabi deu. Caramba, tem 2 anos. Você também. Ele calçou pra ele que não tinha, ele me deu. 2 anos consecutivos. Meu amigo oculto é uma pessoa, assim, muito legal, sabe, gente? Eu gosto muito dela. Então é mulher. Claro! É! Ela me irrita bastante, sabe? Ela fica tentando competir comigo. Parou! Ela já me agrediu várias vezes. Podia também. Ter deixado, né? Podia ter deixado toda aquela parte, né? Ela merece! Ficando em cima de mim e é casada. Ah, obrigada. Seu presente. Muito obrigada. Mas não entenda ele errado, viu, cara? Daqui a pouco manda mensagem. Ai, meu Deus, com certeza. O papel. Usa! Mas tem mais coisa aqui dentro. Vamos ver todos, viu? Tudo. Vamos ver tudo. É bom? Gente, não sei, não tem. Pausa. Ver. É bom. É bom demais, eu amo ele. É bom mesmo? Entregou, viu? Arrasou, gente. Sabe se ele tem presente? Tá dando...
beijinho. Vou te mostrar, ele me deu um sabonete. Olha meu lembrete que tá aqui. Comprar tomar sabonete. Bom. Não. Tomar ó, vou mandar pra vocês. Tá aqui, ó. Comprar sabonete. Comprar sabonete. Comprar sabonete, ó. Ó. Oh. Aê! Eu senti o cheirinho. Muito obrigada, muito obrigada. Ele tá com amor e ódio, a gente já percebe. Já tem uns dias que eu... Já tem uns dias que eu tô esquecendo. Já lembrar de comprar o sabonete. Já tem uns 4 dias que eu tô sem sabonete. Meu amigo oculto, assim, é uma pessoa muito especial, né? Com certeza. Eu fiquei até sem saber o que comprar, porque eu queria dar o mundo pra essa pessoa, porque ela Carol, merece. Carol, Carol. Eu já fui. Então, pé, tá vendo? Essa pessoa merece muito, muito, muito. Eu acho que o que ela merece, o dinheiro pode nem comprar, né, gente? Mas no dia a dia, a gente já tenta dar o que essa pessoa merece, que é muito amor, carinho, porque é o que a gente recebe dela. E... Oh, e essa pessoa... Saiu duas vezes, meu assim, nome? É você mesmo, Jay! Oh, só que não! Verdade. Essa pessoa suporta o Jean todos os dias e ela é uma... Ela vai virar uma santa só por causa disso. Aê! Eu comprei duas coisas, eu não sabia o que dar. Eu fiquei em dúvida de duas coisas. Todos ela entrega. Inimigo oculto. Inimigo oculto, entreguei. Gente, sério, assiste o Inimigo Oculto nosso e o nosso Amigo Latte, porque, cara, tá muito bom esses vídeos, juro. Deixa eu ver, deixa eu ver. Carol sabe o meu gosto. É muito difícil dar coisa pra câmera. Não assim. É, gente. É, mas é o difícil todo fácil. Mundo pensa é difícil, que é difícil. Porque ela gosta de qualquer coisa, ela não liga pra preço, ela gosta assim, agradou ela, tá bom. E é difícil porque ela tem quase tudo. Isso, que tipo? É uma Alexa. Isso aqui é pra você acordar que de manhã. E escrever aqui como é que seu dia vai ser, ah, um bom dia, uma frase linda. Aí você acende você e fica... acende, ele fica iluminado. Caraca. Olha! Oh, que legal, hein? Oh, que lindo! Isso. Ah, que lindo! Aí quando acender, ele ilumina. Caraca. Vou mostrar acesinho pra vocês no Insta, tá? Amei, amei. Muito legal. Eu amo essas coisinhas assim, criativas. Foi o que eu pensei. Eu falei, ela gosta de coisas diferentes. É. Deixa eu ver o que é esse outro. E esse aí... Já que você gosta do cinema e o seu quarto não tem, eu comprei um céu pro seu quarto. O céu estrelado do cinema? Aí você projeta no céu. Ai, e ele tem as constelações desenhadas. Que lindinho! Vê se vocês conseguem ver, gente, as estrelinhas, tá vendo? Ah, tem como tem pilha já, eu comprei pilha também. Olha! Olha! Aí tem vermelho, azul, tem outras cores. Que lindo! Gente, que tudo! É, legal. Ó, tem verdinho. Vou mostrar também no history, tá bom? Assim que esse vídeo sair, você vai lá pro meu Instagram pra eu mostrar como que fica. Amei! Obrigada! Acho que só ficou faltando aí, cara. Ah, para de estragar! Ninguém tinha sacado ainda. É. A pessoa que eu tirei é uma pessoa que, pra você saber, você tem que estar inscrito no canal! Se inscreve no canal pra continuar assistindo esse vídeo, gente! Sério, vai, se inscreve aí. O que custa, gente? R$0. Se inscreve. Bom, continuando, a pessoa que eu tirei é uma pessoa muito especial, de um coração maravilhoso. Uma pessoa, assim, que é... Tudo tá bom pra ela. É a pessoa animada, é uma pessoa que você chama pra você rir do riso. Eu amo demais meu primo, Ricardo. Aê! Gente, no final das contas, eu tive que pedir ajuda pro PH. E depois que eu vi que o PH comprou... Uau! O mesmo presente pro meu amigo oculto, pro amigo oculto dele. Quase mesmo. Tênis. Que lindo! Que lindo! Usa! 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 Isso aí eu comprei... Né, fez sentido quando eu conversei com o Felipe ali pedindo uma ajuda. Porque meu plano inicial era uma e não deu certo. Eu tava precisando de mais. Só que, o que que acontece? Eu tô lembrando que você tá gostando de correr agora, de eu caminhar. Tô. Entendeu? Tá com uma vida saudável, fitness e afins. Oh, no tá grupo pra caramba. E ele tá melhor que você usar no dia a dia. Tá, também. Isso aqui vai agora vai ficar no meu pé durante... 3 anos. 3 anos seguidos agora. Não vou tirar nem pra tomar banho. Ele merece. Aí, ó. Já tô preparado, viado. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do Amigo Oculto da família Loura. Se vocês
roubado. Um amigo roubado é muito legal. Tem vários outros tipos também, se vocês quiserem, a gente faz. Já tivemos Inimigo Oculto, já tivemos Amigo Latte, vai lá assistir no canal. E é isso, a gente espera vocês nos próximos vídeos de Natal, nos próximos vídeos do canal. Então você tem que estar inscrito e fazer parte dessa família. Um beijo e até o próximo vídeo! Tchau! Feliz Natal!